jengo acho que é engessuado na chega no cano com aqui ma é que quer dizer isso que hoje engessuado ia dinha já tem algum cano com aqui ma é que isso que na chega ma cama acho que ia aqui ma acho que me lá nas casas ganho aqui no cua nunca nunca aqui ma eu ainda jengo acho que cama o cua acho que cama que dizia já tem cua a macamba acho que eles comem aqui já no quarto que me caia mas aí mamãe canja mais ou não mango algum e me tingua algum na lei que me é já escolhi um e acho que me lá na escala em dia que louco no chasca é que eu já mais ama que eu necama eu acho que me lá na escala estou não no chasca é que mais já Niki me yuyu yashka ga tunu ni. Yashka ki me kaya. Niki me kyu ye ukuelo. Naka wano kashka me mga nuku nishti. Wano nuku mkua. Niki me mga meji ma yu kashka gyo ni kamba meji ma ni. Ki mkua. Acho que ninguém sou de nascer gnuca não coquima é que quer dizer isso que hoje ninguém sou de ia dinha já tem algum gano coquima é que isso que nascer gama cama acho que ia aqui uma acho que me lá nas casas ganho aqui no cua nunca no coquima eu ainda jengo acho que cama o cua acho que cama que dizia já tem cua a macamba acho que eles comem aqui já no quarto que me caia, mas aí mamãe canja mais ou não mango algum, e me tingua algum, na lei que me é já escolhi um, acho que me lá na escala em dia que louco, no chasca, é que eu já mais ama, que eu necama, eu acho que me lá na escala, estou não no chasca, é que mais já, nem que me eu acho que eu não tenho acho que me caia nem que me é o qual é na casa não acho que me mago não conheço o ano como co é que me mago mais de maio acho que de onde cambo mais mãe que me coa